Bom dia! Bom dia! Estamos aqui no Parque Ecológico Rio Formoso. Daqui a pouco vai iniciar o Boia Cross. O rio está bem movimentado, bem forte, bem cheio. E depois a gente vai aproveitar aqui stand-up, caiaque, tirolesa, tudo que tiver direito. Bonito aqui, um lugar bonito. Tomara que esse tempo fique melhor, né, amor? Tá meio nublado agora. Tá nublado, a água vai estar fria. Mas tá valendo. Bom, vamos tentar filmar o Boia Cross pra vocês. Vamos tentar. Fiz uma gambiarra aqui com a maquininha aqui, ó. Vamos ver se vai dar certo. Eu acho que ficaria melhor no peito, fica mais estabilizado. Meu irmão tem um suporte lá de peito pra emprestar, mas sei lá, acho tão feio. Vamos ver. Mas... aguarde aí que a gente vai mostrando tudo, beleza? Até mais.
kamikaze, Alex. Essa é boa pra kamikaze. Mas não derruba eu, hein?